nosso último Chama Psico do ano. A gente mudou o dia, mudou o lugar, mas não mudamos a psicóloga. Isso aí, Domingos. Coisa boa. Tudo bem com Tudo você? Tudo bem, bom estar aqui. Último quadro do ano pra gente falar de planos para 2024. A gente que tá ali na entradinha já de 2024. É importante falar disso, né, Thelma? Sim, Patrícia. Eu queria agradecer, né, mais uma vez estando aqui com vocês. É muito importante, a gente até escolheu esse assunto, né, esse tema, porque assim, eu não sei se é de conhecimento de todo mundo, mas a gente ter planos, ter metas, objetivos, você sabe que faz parte da nossa saúde mental? De estar melhor, da gente estar motivado, de buscar, de conquistar, né? Tudo isso faz parte do desenvolvimento humano. Ou seja, a gente precisa planejar sempre algo na nossa vida. Precisa. No sentido, assim, não só da conquista em si, mas de como que você vai chegar até essa conquista, né? De uma maneira, às vezes, com certeza mais inteligente, usando recursos mais apropriados, flexibilizando, porque o que a gente planeja também não necessariamente precisa ser daquela maneira, né? E tudo isso, Patrícia, vem da nossa inteligência. Então a gente estimula também. Se eu falo, ah, eu não sei, como que você vai conseguir? Não sei, o que que você vai... Não sei, o que que você está estimulando do seu cognitivo? As pessoas parecem que estão muito no piloto automático ultimamente, né? Eu percebo assim, acorda, vai pro trabalho, leva filho pra escola, Sim. enfim, que seja a rotina que você tiver, a impressão que eu tenho é essa, que a gente não se olha para dentro e não planeja nada nem a curto prazo, assim, alguma coisa mais simples, vamos dizer. É, algumas dicas importantes para isso, a gente pode planejar várias áreas, né? Mas o mais importante é assim, quando a gente coloca no papel, eu sempre falo para meus pacientes, coloca no papel, concretiza, né? Quando a gente coloca no papel, será que o que eu estou planejando está de acordo com a minha realidade? Será que essa expectativa não está alta demais? Você fala em termos financeiros? Não só financeiros, também, né, dos recursos. Mas, por exemplo, ah, eu vou correr... Dá um exemplo aqui, vou correr uma maratona. Ah, tá. Né? Não sou eu, tá, gente, que vai correr essa maratona o ano que vem. Mas vamos supor, eu quero correr. Como que eu vou planejar o meu passo a passo para conquistar? Será que em um mês eu consigo? Então, será que a minha expectativa está de acordo com a realidade? Será que eu vou realmente conseguir? Então, primeiro a gente precisa colocar no papel o que a gente quer e ver se a gente tem os recursos, ver se está apropriado, se eu consigo. Depois disso, uma dica valiosíssima, que se usa muito em reabilitação neuropsicológica, em intervenções na psicologia, você vai fracionando, né? Porque se eu pensar assim, ah, eu vou entrar numa faculdade, ah, mas são 5 anos de psicologia, ah, mas eu vou ter que fazer TCC, ah, eu vou ter que... Ai, não, é muita coisa, eu não vou fazer. Nossa, a pessoa pensa lá no final. Às vezes, assim, né? No quinto ano já, né? No todo. Mas se eu falo assim, eu vou fazer esse semestre. Né? Eu vou me programar para fazer esse semestre. Vou me programar para fazer o próximo semestre. A hora que você vê, Patrícia, o tempo passou de qualquer maneira, né? E a hora que você viu, já foi. Ô, Thelma, e como que a gente faz isso, né? Você falou de escrever agora, final de dezembro. Fala o passo a passo pra gente, como que a gente tem que fazer? É mês a mês, semana a semana, como que é? Tá, legal. Olha, lógico que não tem, assim, uma receita certinha. Às vezes a pessoa ela já tá acostumada a fazer de uma maneira. Mas o que que é legal? Você pode dividir em algumas áreas. Então, assim, a parte do trabalho... O que que eu quero para 2024, né? Ou o que que eu quero alcançar daqui 2, 3 anos e o que que eu preciso fazer em 2024? Então você vai ver as metas, os planos para a sua carreira, seu trabalho, seu emprego, o que que você vai fazer? Sua vida pessoal, né? Tanto questão até financeira, eu quero fazer uma viagem, para onde vai ser? Como que eu vou planejar? Você vai escrever, ah, eu quero me casar esse ano. Ah, não, agora eu quero fazer uma reforma na minha casa. Ok. Ah, eu quero começar a fazer um exercício. A gente vai falar logo mais sobre isso. Eu quero começar a
fazer um grupo, né? Ter uma parte social maior, quero viajar mais. Você pode na sua parte social, né? Se você tem filhos, por exemplo, em diferentes idades, você também pode planejar com os seus filhos, né? Quais são as atividades de 2024 que eles vão fazer? Que legal! Quais são as viagens em família, ou com o meu marido, ou com as minhas amigas, ou com os meus filhos, que são viagens diferentes? Às vezes dá pra gente colocar tudo no mesmo pacote, às vezes não. Agora, no final de ano, deve ter muita gente também ouvindo a gente já trouxe até esse tema no programa, pessoas que estabeleceram a meta lá no comecinho de 2023, não conseguiram cumprir e se sentem um pouco frustradas. Perfeito, agora, Patrícia. No final do ano. Claro que é sempre importante planejar, mas tem alguma correção de rota que dá para fazer no meio do ano? Ou se não conseguiu, não sentir culpa? Tô juntando várias perguntas para você. Legal, ótimo. Amei as perguntas, assim. Lógico que às vezes a gente não faz tão bem o nosso planejamento. Uhum. E também pode acontecer percalços, imprevistos no ano. Uhum. E que a gente realmente não consiga. O planejamento, ele é maravilhoso, por quê? Porque não necessariamente vai ser aquilo que eu planejei. Então, a todo momento, né, que for necessário mudar uma rota ou diminuir uma atividade em prol da outra, você pode readequar o seu planejamento. Agora, a questão da culpa, se realmente você não está procrastinando, se realmente você está fazendo, eu sempre falo assim para os pacientes, né, como uma reflexão. Você fez o melhor que você podia com as ferramentas e com os recursos e com aquela sabedoria, aquele conhecimento que você tinha naquele momento. Então, se você fez o melhor, como que você vai se culpar? Ai, que legal. Não é? O que eu posso é daqui pra frente fazer melhor. Uhum. Tá? Porque a gente tem que aprender com os nossos erros, a gente não tem que esconder os nossos erros. Thelma, eu queria agradecer muito a sua presença aqui, a nossa parceria, que pra mim tá sendo assim de um aprendizado muito grande. Eu acredito pra quem tá assistindo a gente também. Queria que você deixasse seu Instagram, né? Pra que o pessoal também te conhecesse mais e também, se precisar falar com você, marcar uma sessão. Sim. Bom, gente, então, meu Instagram é Té Domingues, Té com TH, _. Tô à disposição de vocês, né? Um ótimo passagem de ano. Tudo de bom pra vocês. Muita saúde e disposição pra colocar esses planos em prática. Compra um caderninho, hein, gente? E, ó, antes da gente encerrar, queria fazer um agradecimento todo especial ao Colibri Café Bar. É aqui que a gente fez essa gravação super gostosa, tomando um cappuccino gelado. A Thelma tá tomando um café sem açúcar e sem adoçante. Tá uma delícia, gente. Obrigada ao Colibri, então. E a gente volta no próximo Chama Psico com...